Meninas, tudo bem aí com vocês? Bom, meninas, hoje eu vim aqui ensinar para vocês como fazer desinfetante bactericida para o vaso sanitário de vocês para manutenção do banheiro, tá? Nós vamos precisar de 350 ml de água, tá? Vocês pegam um potinho assim velhinho que vocês podem fazer a mistura. Vocês colocam 350 ml de água. Nós vamos colocar 2 colheres de bicarbonato de sódio. 2 colheres, tá? Bem cheinha. Aí nós vamos usar, ó, 2 colheres de detergente. Pode ser qualquer um, tá, meninas? Eu tô usando de coco aqui, mas pode ser qualquer um. E vamos usar aqui 150 ml de álcool, tá? E aí vocês vão pegar um aromatizador da sua preferência. Eu tô usando aqui o Koala de lavanda. Nós vamos usar aqui na faixa de 40 gotas, tá? Aí vocês contam aí 40 gotinhas. Depois vocês vão misturar. E já tá prontinho, tá, meninas? É só colocar no recipiente, tá? Um vasilhame, ó. E está pronto para estar usando. Já coloquei aqui, ó, no frasquinho, tá? Já tá pronto. Vou mostrar para vocês como eu uso aqui. Meninas, ó, eu fiz um furinho aqui, tá vendo? Aqui no meio. Aí nós jogamos aqui, ó, dentro da privada, tá? Vem com a esponjinha. E a gente já faz aquela lavadinha, entendeu? Pra fazer a manutenção bacana do banheiro. E o bom que é bactericida e elimina aquele odor chato de xixi, tá? E aí vocês limpa, passa em todo o vaso sanitário, tá? E se vocês quiserem também pode passar pano com ele também, tá bom? Fica a dica aí pra vocês, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meninas!